Fala galera, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal Gessimari. Para quem não me conhece ainda, eu sou o João Francisco, mas pode me chamar de Gessimari também nos comentários, que tanto faz. Galerinha, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como tá prolongando o tempo de uso dos fones de ouvido sem fio. Esse fone aqui eu ganhei no Dia dos Pais, tem um vídeo ele aí no canal, pode procurar aí, ganhei um presente do Dia dos Pais. Vou ver se eu deixo um card aqui. Só que, galera, ele é muito bom. Ele tem rádio, pega cartão de memória, pega o fio aqui também, de saída de P2. Porém, para você usar ele no Bluetooth, ele tem uma bateria externa dele, só que está gastando pouco tempo de uso. Questão aqui de uma hora e meia, ele está descarregando. Isso aqui é chato, porque você vai fazer uma atividade física, você está em um ambiente que não tem como carregar. Está descarregando muito rápido. Aí você vai ficar sem escutar sua música. Ele usa a bateria dele em dois casos: quando você vai usar o Bluetooth, ou então quando você vai usar o cartão de memória ou o rádio, né? Nesses aí. E hoje eu vou estar mostrando para vocês como que alongar o período aí, espichar o período de uso dele, de 2 horas para mais de 30 horas. Ele ligado constantemente sem descarregar. Fechou? Acompanhe o vídeo aí. Eu vou convidar você logo para dar o like no vídeo. E se não for inscrito, se inscreva no canal. Galera, vamos começar aqui. Você vai precisar de equipamento básico, tá? Vou apresentar para vocês. Vocês vão precisar aqui, ó, de um voltímetro, tá? É muito importante. A não ser se você já sabe realmente a voltagem da bateria. Mas vai precisar de um voltímetro. Isso aqui é simples de conseguir. Vocês vão precisar também. Deixa eu pegar aqui rapidinho. De um ferro de solda. Ou então, se vocês tiverem um superpoderes, serve também. Hã? Ó. Eu não vou usar isso. Vou usar meu superpoder aqui, galera. Ó. O dedo aquecido. Então vamos lá pro vídeo. Deixar as coisas aqui. Galera, se você quiser um vídeo eu ensinando como que usa isso aqui, tá? Deixa aí nos comentários que eu vou mostrar para vocês. Tranquilo? Primeiramente, você vai pegar o seu fone de ouvido. Aí, galera, o segredo vai estar aqui, ó. A parte onde que você liga ele, da função aqui, chamado caixa ativa, né? E tem o segundo fone aqui, ó. Você vai abrir a segunda parte aqui, tá? Que aqui tá todos os equipamentos aqui, a placa, as funções aqui de selecionar volume mais, volume menos, e no outro aqui que vai estar a bateria, tá? No segundo aqui, ó. Você vai abrir utilizando algum equipamento assim fino, tô usando essa faca, mas você pode usar uma chave de fenda. Beleza. Tá aqui, ó. Veja a bateria dele ali, ó. Vou colocar aí para vocês. A bateria dela é essa aqui, ó. Aí, galera, o que você pode fazer? Agora com muito cuidado, tá? Para não quebrar nenhum fio, tá? Verifique aqui, vou baixar a tela um pouquinho aqui para mostrar para vocês. Aí, com muito cuidado. Agora você vai pegar o voltímetro, vai ligar ele no corrente contínua. Para nós ver a voltagem aqui, tá? Da bateria.
3 volts. Beleza. E agora, galera? E aí, o segredo de você ampliar aí o tempo de uso desses fones é você vai adquirir uma bateria dessa aqui, ó. Essa bateria aqui ela tem 700, 750 miliamperes, então vai durar muito tempo, tá? Essa vai demorar um pouco a mais para fazer a recarga. Ela também é 3 volts. É só ligar em paralelo com a bateria aqui do nosso fone, que vai ampliar aí mais de 30 horas de uso contínuo, sem você precisar se preocupar com a carga do seu fone de ouvido Bluetooth. Só vou conferir aqui a voltagem da bateria de novo. Isso, 3 amperes também. Então a bateria são compatíveis. O brinquedinho. Igual, por exemplo, esse brinquedinho aqui, quando eu tenho um vídeo com ele, ele também é recarregável. Ele tem uma bateria, imagina a bateria pequenininha. E é 750 miliamperes também. Eu poderia estar desmontando e colocando a bateria dele aqui no meu fone, que também daria certo. Só como eu já tenho essa bateria aqui de um outro brinquedo, eu vou colocar aqui dentro, tá? Ver certinho se ela encaixa, se depois se fecha. Ver tudo antes, tá, galera? Para depois fechar, para depois você concluir. Vou colocar aqui e para não danificar o seu fone. Estou colocando aqui, ó, primeiro medindo se vai dar super certo. Aí você fecha o fone. Aqui não encaixou. Aí agora eu vou pegar o meu super dedo aqui aquecido e vou colar aqui, tá? Pronto, galera. Vou mostrar para vocês aqui com calma, ó, como ficou a bateria aqui dentro. Consegui encaixar aqui, ó. Deu super certo, tá? Consegui uma posição aqui que coube ela. Ó, tá aí, mostrando para vocês. E agora é só fechar aqui a tampa. E de boa, tá aqui, ó. Fechadinho. Ó. Ligar para vocês verem. Funcionando. Aí, ó. Piscou a luz aí, ó. Esse azul e vermelho aqui, ele tá procurando o Bluetooth ou o rádio. Primeiro ele procura algum aparelho Bluetooth se já tá sincronizado. Mas não tem nenhum aqui, o telefone não tá com Bluetooth ligado. Ele fica procurando. Aí depois ele para. Normalmente. E tá aí, ó. Agora eu vou escutar 30 horas de música aqui, tanto no Bluetooth como no cartão de memória, ou minhas rádios preferidas, aí no campo, na praia, nos meus exercícios, tranquilamente sem precisar de recarregar o fone. Se vocês gostaram do vídeo, eu peço aí o seu like, deixa o like aí no vídeo, compartilha para mais pessoas. Aí ficar sabendo de como fazer o processo de alongar o tempo de uso do seu fone de ouvido. Se não for inscrito no canal, eu peço para você se inscrever aí, ativar o sininho e fazer parte aqui da família Gessimário. Fechou? Eu vou ficando por aqui e espero vocês até no próximo vídeo. Fui!